Bom, aqui na revisão do diferencial da P360 foi preciso, na realidade, trocar só o rolamento de apoio do pinhão. No mais coroa está muito boa, os rolamentos laterais estão bons, agora está fazendo a regulagem. A princípio está dando 0,25, está muito bom, 0,22, né? Porque tem as variações. Agora é só medir a profundidade que o dente está pegando, porque não trocou pinhão nem coroa. Então tem a marquinha antiga lá dentro, ó, marquinha antiga. Vamos ver o quão próximo ele ficou. Se ele avançou muito, vou ter que dar uma mexida na regulagem. Se ele ficou muito para fora, também vou ter que ajustar ele mais para dentro, para tentar acompanhar ao máximo o jeito de esforço que estava sendo feito entre a coroa e o pinhão. Mas graças a Deus está dando certo. Tá ficando bom.